Vem chegando a Caldense, João Diogo limpou, bateu pro gol, teve desvio, vai fazer o gol! Gol da Caldense, eu já avisava, esse João Diogo estava incomodando um absurdo, uma barbaridade, mas agora deu sorte o João Diogo, viu? Ele bateu pro gol, eu não vi quem é que tentou tirar. Teve um desvio, a bola matou, enganou o goleirão Rafael Cabral. Deixa eu ver em quem foi o desvio, ó. A jogada, Pedro, a bola bateu no Maicon. Desviou no Maicon no meio do caminho e matou o Rafael Cabral. 1-0, Caldense, falou. É o chute ali do João Diogo, do lado esquerdo. Ela bate no calcanhar do Maicon. E aí morre no canto esquerdo do Rafael Cabral. A Caldense abre o placar em Poços de Caldas. Caldense 1, Cruzeiro 0. 28 jogados. Tem Maicon na área. Pedro Castro autorizado. Piccolo bateu direto. Bateu pro gol! Tá lá! Zero! Cruzeiro, Geovane Piccolo, sensacional, nem cruzou, nem chutou, a bola foi indo e eu, como já diria Paulo Nunes, daquela máxima do futebol brasileiro, nem cobrou, nem chutou, bola no fundo do barbante, o Cruzeiro um cabuloso empate, o jogo em Poços de Caldas. Geovane Piccolo, olha o sinistro, olha o gigante, olha o cabuloso empatando o marcador, meu pai! Oh, meu pai, eu sou Cruzeiro, meu pai! Piccolo, Thiago Alô! Na batida do lado esquerdo, a bola foi passando por todos, morreu no canto esquerdo do goleiro Renan Rinaldi, que saltou e nada pôde fazer. Giovani faz um momento de alegria e magia, tudo igual agora, Caldense 1, Cruzeiro também 1. Piccolo é muito desequilibrado, velho. Ele, quando ele fica nervoso, ele perde a razão, mano. Ele quer bater nos outros, quer partir pra cima, empurra o jogador do time dele. A polícia, você lembra aquele jogo que teve briga? Doidaço. Atenção, é escanteio pro Cruzeiro. João Paulo Penela vem levantamento. O Maicon cabeceou. Ah! Vai fazer, bateu pro gol! Cabeceado do Maicon, dominou com a coxa esquerda e fuzilou com a perna direita. Edu pra face, o vira-viro. O cabuloso tá na frente. No último lance do jogo, Edu, o imperador, o camisa 99, o matador estava lá. Ele estava lá pra virar o jogo pro Cruzeiro. Olha o gigante. Olha o gigante. Olha o sinistro. Olha o cabuloso no vira-virou em Poços de Caldas, meu pai. Oh, meu pai. Eu sou Cruzeiro, meu pai. Acalma, Piccolo. Em Thiago Alô, Cruzeiro virou. No escanteio, a cobrança do João Paulo. Subiu de cabeça o Maicon. E aí só precisou de uma bola no jogo para fazer o gol. Edu bateu e fez um momento de alegria e magia. O Cruzeiro virou 2-1. Escanteio bem batido na marca do pênalti. O Maicon só escorou de cabeça e o matador dominou, chicoteou ela com velocidade. É a característica dele. Muito bom na finalização. Chuta rápido, chuta forte. 2-1 Cruzeiro, resultado importante para dar moral de virada, jogo difícil que vai deixando o time mais cascudo para a próxima oportunidade. Mineirão, quarta-feira, para a torcida corresponder, incentivar e tamo aí na luta. 20 papo vence o Cruzeirão cabuloso no apagar das luzes.